Ai. Oi? Ainda tá atrás do carro preto, lá embaixo. Aí tem um nesse carro branco que eu não tô vendo os outros não. Acho que o Moisés tá na caçamba. É Renan. Os misérios se esconderam, macho. Tá vendo, Renan? Tá indo pra aí, pô. Caralho, tem um... Eu não sei de onde tá vindo esse tiro que vem, não. É é aqui, frente comigo que tá vindo, ó. Frente comigo, ó. Tem um carro? Entre os dois carros. Tem um... Aí entre os dois carros tem um, pô. Nesse carro branco aqui, nossa frente aqui? Nossa frente? Sim, tem um entre os dois carros, pô. Caralho. Oi? Na D20 ou na S10? E tem D20 aqui? Não é da S10, pô. Tem um lá, é? Moisés. Puta que pariu. Me dá cover aí. Me dá cover pra correr. Eu vou voltar um pouco.
Tem um na tua frente, pô. Tem um na tua frente, caralho. Nesse mandacaru aí, ó. Sim. Moisés. Tá vindo aonde? Matheus, é? Pera aí, Michel, abaixa a cabeça, Michel. Ai, cabeça, a cabeça. A cabeça, a cabeça, caralho. Morreu? Morreu, velho? Caralho. Peguei! Peguei ainda. Peguei.